É relado ou ralado? É ralado. Que é o rala, é relado, que é o coco. Que é quem é ralado é quem anda trabalhando com os outros, que é ralado, que me rala. E relado por quê? Que rala, que rala. Rala para fazer doce. É o quê? Relado. Relado.